Olá, meus amores, tudo bem com vocês? Para quem não me conhece, meu nome é Thaís Maiara. Se você não é inscrito no meu canal, eu convido vocês a se inscreverem. Hoje eu tô aqui para gravar um vídeo de comprinhas. Comprinhas, meu povo. É o que o povo gosta, de comprinhas. E estava um pouco sumida do meu canal, mas eu resolvi voltar por conta de alguns probleminhas pessoais, mas agora eu voltei e voltei para ficar. Espero que vocês gostem dos vídeos que eu vou começar a postar. Como eu disse, né, eu posto vídeo sobre cabelo, maquiagem, e agora eu vou começar a postar vídeo de comprinhas e outros assuntos. Espero que vocês gostem. Então vamos lá comigo? Antes de mostrar as comprinhas que eu fiz, eu não vou falar o valor de boca, porque eu tenho muitas notinhas que tá perdida por aí. Então, assim que eu encontrar, eu vou deixar na descrição do vídeo todos os valores, tá bom? Então vamos lá. A primeira coisa que eu vou mostrar é esse soro fisiológico. Todo mundo vai me perguntar, mas pra que soro fisiológico? Todo mundo vai me perguntar, mas pra que soro fisiológico? Porque, gente, é muito bom pro cabelo. Eu resolvi comprar pra usar na hidratação. É uma dica de youtuber, da youtuber que eu sigo. Aí eu resolvi comprar pra testar. Ainda não testei, mas eu vou testar. A próxima comprinha foi esse shampoo e condicionador, que ele é da Monange. Gente, eu ainda tô testando, mas já tô amando a comprinha que eu fiz. Eu amei. Amei mesmo. E é muito bom pro meu cabelo. A próxima comprinha foi essa garrafinha da Tapuã. Como eu trabalho falando bastante, então eu resolvi comprar pra mim não esquecer de tomar água. Ela é tão bonitinha, gente. Eu sou zoiuda, porque além dessa, eu ainda comprei uma preta pra mim. A preta, gente, tá aqui, ó. E é muito bom pro dia a dia. Tinha esse defrisante, ele é um creme de pentear e ele também é um protetor térmico. E é muito bom esse dessa marca que eu compro, que é o Seduction Profissional. Acho que é assim que se pronuncia, mas é muito bom. Próxima comprinha foi esse pó, na verdade é um. Ai, como que fala, gente? Ai, esqueci o nome. Olha, ele é assim, ó. Ele é da Avon. Na verdade é um. Ai, esqueci o nome, gente. Saiu da memória o nome. Mas ele é pra me colocar no meu pó. É muito bom também. Próxima comprinha foi esses mini potinhos que é pra viagem, pra levar shampoo, condicionador. Eu amei essa comprinha que eu fiz, gente. Aconselho muito pra levar pra viagem. Ou pra qualquer outro lugar que você for ficar fora de casa e precisar lavar o cabelo, então é muito bom também. Próxima comprinha foi esse batom da Anitta. Gente, ele é maravilhoso. Eu amo essa cor. Tanto que é a cor que eu tô na minha boca. Gente, sou apaixonada por essa cor. E, tipo, é muito bom. É muito bonito. Fica muito bonito na boca. E eu aconselho muito. Próxima comprinha já comprei há um tempo, mas eu tô amando usar, tô até usando,
Que é esse iluminador da Ruby Rose, gente. Pensa no iluminador perfeito. É esse. Tô amando também. Vamos pra próxima comprinha, gente. Essa comprinha aqui, eu uso pouco. Eu uso mais no calor. Ele tá até meio sujinho. Eu comprei quando eu fui viajar pra Arraial do Cabo, no Rio de Janeiro. Melhor comprinha que eu fiz. E eu amo. É muito, muito chique. Olha. Eu amo, gente. Pra usar no calorzão, tipo, pra ir pra um parque, pra praia, é muito perfeito. E eu amei a comprinha que eu fiz. Próxima comprinha. É o perfume que eu mais uso, gente, que já virou o meu cheiro. Que é da Egeo, da Boticário. Gente, eu sou apaixonada por esse perfume. Ele é muito perfeito. Ai, ele é muito cheiroso. Eu amo o cheiro doce. E foi a melhor comprinha que eu fiz. Olha. Ai, eu amo, gente. Sério. Sinceramente, melhor comprinha que eu fiz. Gente, próxima comprinha, a mesma coisa do outro. Eu já resolvi fazer estoque. Ele é perfeito, gente. Ele é o doce. Muito perfeito. Fica muito. Ai, eu amo. O cheiro fica 24 horas. Eu amo. E no embalo, eu também fiz a comprinha. Fiz a mesma comprinha, mas é com outro cheiro. Esse é o choque da Egeo. Gente, tô apaixonada por esse cheiro. Ele é maravilhoso. Também comprei uma calça pra mim, que eu tava precisando de calça. É da Abuse. Não é publi, tá? É só porque eu gosto muito das calças da Abuse. Aí eu comprei essa calça aqui, ó. É um jeans. Já usei. E, gente, é muito bom. Eu amo calça assim. Sou apaixonada por calça assim. Próxima comprinha foi esse removedor de maquiagem. Eu também tô apaixonada. Muito bom pra tirar maquiagem. O preço tá aqui. Foi R$ 8,95. Muito bom. Um machado muito bom. Próxima comprinha foi esse potão desmaiado da Scala. Que eu faço muita hidratação, nutrição e reconstrução. Ele é um creme muito bom. Aí no embalo eu comprei esse daqui também. E comprei o Scala da Babosa. Comprei o Babosa, o Desmaiado e o Bomba de Vitaminas Queratina Vegetal. Gente, são três cremes bons e baratos. Próxima comprinha foi esse kit de sobrancelha que eu tava precisando. Eu tinha um desse, mas eu dei de presente. Aí eu comprei esse daqui. Próximo foi esse batom gloss latex. Eu ainda não testei, mas parece ser bom.
é assim. Próxima foi essa glicerina da Farmax, a marca é Farmax. Também para fazer hidratação no cabelo. Diz que é muito boa, hein? Ainda não testei, mas também vou testar. Aí aqui fala hidratante para o corpo. Também dá para você usar no corpo e no cabelo. Próxima comprinha foi esse nível aqui, que ele é um hidratante pro rosto. Gente, ele é maravilhoso. Eu tô usando muito. Ele deixa o meu rosto muito perfeito. E hidrata bastante, olha. Próxima comprinha não tem nada a ver com cabelo, com nada. Mas foi essas barras aqui, ó, de chocolate. Eu não sou muito de comer doce, mas é sempre bom ter. Quando eu tô com vontade de comer alguma coisa, alguma coisa doce, algum chocolate, aí eu deixo aqui. Eu compro e deixo reservado. A minha preferida é branca, mas eu também gosto da preta. Também é muito bom. A próxima comprinha, gente, não é publi também, tá? Foi uma prata. Na verdade, foi um conjunto que eu comprei de pratas. Que é da FR Pratas. Melhor comprinha que eu já fiz até hoje. Eu nunca tive nada de prata. Então, eu resolvi comprar. Aí, gente, é tão delicado. Olha, vem num saquinho tão bonitinho, numa sacolinha tão bonitinha. E, tipo, o atendimento é maravilhoso. Eles são muito atenciosos. Aí eu comprei esse colar de coração, que é muito bonito, gente. Fica muito bonito no corpo. Comprei esses dois brinquinhos. E comprei essa pulseira de pulso, que também é de coração. Melhor comprinha que eu já fiz na minha vida. E as outras coisas que eu vou mostrar é tudo que eu ganhei, tá? Eu comprei não. Esse brinquinho aqui, ó, que eu ganhei. São dois pares de brinquedos, são bonitinhos. Eu ganhei da minha mãe. Ai, gente, é muito bonitinho, ó. Eu amei. Eu adoro. Aí minha mãe foi viajar e me trouxe um presentinho. Foi essa blusa aqui. Não sei se vai dar pra vocês verem. Foi essa blusa. Também ela me deu um colar, que é lindo também, ó. Que ele é assim de bolinha, ó. E por último, eu ganhei um kit da Natura, da minha madrinha. Que foi esse sabonete íntimo e também esse desodorante. Eu amei, né? E é isso. Mas é isso, amores. Eu mostrei tudo que eu comprei, tudo que eu ganhei. Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se vocês gostou, deixe bastante like.
se inscrevam no canal e também comentem. Um beijo e até o próximo vídeo. Tchau!